sou deficiente, nasci com 3 anos e 8 meses, deu paralisia, né? Paralisia infantil, né? E aí, já cresci, já trabalhando só com a mão só, à esquerda. E é a mesma coisa de trabalhar com a direita, é a mesma coisa. O buriti é que ele dá fruta, antes participa das frutas, né? Aquela fruta dá, faz picolé, faz geladinho, faz tudo dele, né? Faz tudo aí, faz até o braço dele, dele dá pra fazer viola do buriti, né? Não pega nada quase. Só não tem mais um pouquinho. Opa! Agora eu pego e jogo nas costas. Olha. Aí eu vou embora pra casa agora. Eu tava com de 12 a 13 anos, né? E aí eu vi o senhor tocar violão, tocar bonito, tocar bonito. E aí eu falava com mãe: mãe, eu vou pedir o pessoal que mandou, eles me dão o violão, eles mandam tocar. Bora, menino, pai, vamos vender nossa lenha? Aí não, mãe, aí já tem. Aí ela subia com o fechinho de mulher na cabeça e aí rompia. Lá ela vendia os dois feixes de lenha, né? É, o dela e o meu, ela vendia lá, pegava o vinho, puxava o meu e trazia pra cá. E eu ficava no pé, pedindo ao povo o violão deles pra tocar, e eles não deram. É, você não sabe tocar nada não, menino. Vai embora, vai vender essa lenha. Falei, eu não vou não, não vou não. Aí, é que eles viam eu assim, ó, deficiente, né, só com a mão só. Aí eles falaram: vai vender essa lenha, você não sabe tocar nada, não? Eu falei: pois é, eu não sei mesmo, não, mas eu queria só trinchar o menos o dedo nas cordas do violão de vocês aí. Não, não dou, não, não dou, não, não dou, não. Aí teve um dia que eu fui pedir, eles desafiou o tapa em mim, me derrubou lá um pedaço assim. E eu saí passando a mão na bunda, saí passando a mão assim. Derrubando a alheia da. É. E aí, eu saí chorando, né? Ela pequenininha assim. Aí eu falei: pois é, um dia eu vou pegar com Deus, mandar pra ele tocar. Nem sabe só com a mão só, eu vou pegar com Deus. É isso, aí falou: o dia que você tocar com a mão só, eu diminuo meu nome. Outro falar: esse aí tá falando besteira, ele não vai aprender a tocar nada não. Não aprendi a tocar nada não. Hoje eu faço a violinha de buriti, ainda toco nela e toco nessa aqui que é com a mão sozinha. Essa aqui é minha mesmo, é um ponteadão.
Tô trabalhando e tô divertindo e fazendo aquelas coisas meu sentimento com amor e carinho e respeito. E qualquer pessoa que chegar em casa, eu recebo com aquela maior alegria na minha casa, graças a Deus. Eu gosto de fazer meu serviço. Eu gosto de fazer. Eu nasci só pra isso mesmo. Já de fé. Que nasci foi pra fazer as coisas. O que eu dou conta de fazer, né? E todo mundo admira de eu fazer essas coisas. É uma coisa cultural, essa. Que é, isso aqui é uma cultura, né? Que todo mundo mexe com o instrumento. Dá mais instrumento feito assim, manual, sem ser de coisa de fábrica, né? Fábrica mais é manual, é coisa de cultura. É lindo, né? Oh, Jesus! Paelhão, eu não gosto de cigarro manso, não gosto, eu gosto do paelhão. Cana paia de mico pra mim, eu fumo, é comigo mesmo, eu gosto. E já fiz cigarro também. Aqui tá nota 10.